gente, hoje eu vou mostrar a vocês minha fogueira artesanal. Como fazer? Vou mostrar vocês pronto e vou mostrar vocês pronta e vou finalizar a minha fogueira. Vou mostrar vocês, porque eu ia botar desde o início eu fazendo a fogueira, mas o vídeo ia ser longo, ia demorar muito, então fiz a fogueira e no finalzinho vou mostrar a vocês como é que faz. O que leva? O que leva o quê? O que leva o material? Esse tubo. Onde que é esse tubo? Esse tubo acha no lugar que usa saco plástico, que é saco que guarda verdura no mercado. Muita gente usa esse saco aqui, ó. Entendeu? E também cola quente. Tem que ter, ó, a pistola para derreter o cola quente para colar. E eu vou mostrar a vocês a minha fogueira, que está quase pronta, não finalizei ainda. Como eu te falei, vou mostrar a vocês a minha fogueira, vou terminar. Vou mostrar a vocês agora. Não terminei ainda. Vamos lá? Aí. Tá vendo a fogueira? Olha. Eu vim pensando, professor, como é que faz a fogueira? É fácil. É fácil. Você cola em 4, né? Bota cola quente no lugar. Você bota cola quente aqui no lugar e começa a colar. Cola assim. Agora tem que ter um passinho um pouquinho para formar como fogueira. Vai colando assim, vai subindo. E depois eu vou mostrar a vocês o final da fogueira. Pronto, gente, assim, ó. Você pega, bota uma cola aqui, nessa parte do tubo. Bota outra cola. E vai colando, vai colando. Tem que ser cola quente. Tem que ser cola quente. Porque cola normal não cola. Cola quente cola. E agora vou mostrar a vocês o final da minha fogueira arrumada. Pronto, gente. Agora está minha fogueira artesanal. Tá vendo? Tem que ter, ó, saco, sanfona para fazer com fogo, ó. Não é vermelho mais no fogo. Olha, botei uns pés de para dizer que é a madeira, né? Tá queimando, o fogo tá queimando a madeira, ó. Gostaram? Se gostou, curte, compartilha e comenta.